Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo da Oficina do Rádio Antigo. Se você gostou, se inscreva em nosso canal, curta e compartilhe nossos vídeos. Entre em contato com a gente. 16 992 32 5048. Oficina do Rádio Antigo. O prazer em ouvir novamente o som do passado. E então, preparados para mais um TBT da Oficina do Rádio Antigo? Então vamos lá, em três cores, é um rádio ou uma gata? Diga pro campeão, quem falou foi eu. Gato de três cores ainda não nasceu. Que dirá campeão, para quebrar eu? A S.A. Philips do Brasil iniciou sua produção em nosso país nos fins da década de 40 da passada centúria e desde o princípio primou pela qualidade de seus rádios. Entre eles, de 1956, existe um modelo denominado B3R76A. Na minha opinião, em termos de sensibilidade e seletividade, não há rádio melhor. Mas há um porém, o sistema de graves e agudos que é acionado por uma cordinha. Esse rádio foi para um pseudo-restaurador que enfiou verniz PU em tudo que podia ser visto no rádio. E à frente desse rádio tem um jogo de cores em tons de bege. Desculpem, amigos, que fazem parte da categoria macho das antigas e o nome bege não soa bem. Mas são as cores. Eu, por mim, enxergo verde e amarelinho. Mas no espectrômetro deu bege. Então, vamos de bege. Primeiro e mais chato foi remover as 117 camadas de verniz que tinha deixado o rádio com brilho. Eu faço esse tipo de acabamento também, mas quando o cliente pede. Nesse caso, o proprietário queria as cores originais na frente e nada, absolutamente nada de verniz, ou seja, onde é baquelite ele quis, polido. E vamos lá. Apesar de brilhante, a pintura apresentava inúmeras falhas. Depois de eliminar toda a tinta antiga, preparamos novas e dá-lhe pintura nova. Bem empapelado, pois as molduras são marrons no tom do baquelite. Envelopando. Pintura da parte mais clara. Início do polimento do baquelite. Lixa 320, 400, até chegar na 5000. Menos um domingo com a família, pois comecei às 6 da manhã e terminei às 3 horas da madrugada. Com os repingos do polimento, antes de lavar e encerar. Montagem do dial, o logo e falante. A pontinha do ponteiro original estava quebrada, fiz outro e pintei de branco puro. O da direita é um original que serviu de modelo. Chassis recebeu uma limpeza profunda e verniz protetor. Bonitinho, não? E agora, vamos montar o bicho? Mais uma foto de perfil. Consegui uma tela idêntica à original para o desenho interno do falante. Esse rádio é muito bom, sem dúvidas. Que projeto! Mesmo que o outro técnico fez, não foi capaz de deixar esse rádio ruim. Fiz os protetores do dial. São duas lâminas de cartolina grossa e preta que vão por dentro e permitem apenas a iluminação do dial. Veio sem tampas, vai com tampas. Essa é a de baixo, presa com parafusos e latão. Essa é a tampa de trás, presa com parafusos Allen de inox. Knobs polidos, rádio montado. Vou embora. Bom, tenho dois em minha coleção, quem sabe um dia. Eu gostei do resultado e soube que o dono também. Bom, é isso que importa. Demorei? Pra chuchu, quem acha que é fácil, que faça, não é assim? Já com o selo da oficina e pronto para embarcar. Tá aí, meus amigos, esse foi mais um TBT da Oficina do Rádio Antigo com uma restauração feita nos primórdios da Oficina do Rádio Antigo. Essa restauração foi feita por Indalécio Alves de Oliveira, aqui na Oficina do Rádio Antigo. Contatos por e-mail oficinadoradio@gmail.com. Lembrando que o nosso oficina com dois Fs.
telefone 16 992325048. Muito obrigado por acompanhar mais esta restauração, mais este TBT da oficina do Rádio Antigo. Até o próximo.